São três crianças aos cuidados exclusivamente do pai, o Rodrigo. Ele se separou da mãe das crianças há 3 meses e há 2 está com os filhos. Fez questão de sair da cidade de Goiás para Goiânia. Não estava aguentando de tanta saudade. Aí ela pegou e veio com os meninos, sabe? Aí eu peguei, fiquei lá ruim, né? Com o pai dos meninos, que eu gosto mais deles, né? Aí eu peguei e resolvi vir atrás. E não passa pela cabeça dele não criar os filhos, mesmo que não tenha ajuda de ninguém. Não desisto, não. Não fique sem eles, não. Assim que pegou as crianças, foi morar de favor na casa da irmã. Aí nós tinha dois sofás, que lá o espaço não tinha muito também. Aí eu juntava o sofá grande e o pequeno e ia nós 4 no sofá. Até que Deus enviou um anjo, a Divina. Ela é dona de alguns barracões que estão em reforma. E ela estava precisando de um pedreiro. Então o Rodrigo se ofereceu para fazer o serviço e de lá para cá, ela o ajudou a receber muitas doações. As crianças estão precisando de alimento, roupa, né, calçado, e vamos ajudar. E abracei a causa, além de ajudar material, e fomos orar por eles também. O Rodrigo é um pai cuidadoso e faz o que for necessário para os filhos. Até as pessoas de fora reparam isso. Eu chego aqui de manhã, eu fico observando. Ele escovando os dentinhos dos meninos, calça, sapatinho. A menina é manhosa, até com manha, né? Para trocar a fraldinha toda hora, se ela se danar com ela, fala, eu quero leite. Acordo cedo, escovo os dentinhos deles, arrumo o cabelo dela, vou pro serviço. Aí 11 horas eu venho, dou um banho nela, eles dormem. Aí eu volto pro serviço, quando é feito, passa um pouquinho, está tudo lá de novo, né? Sempre perto de mim. O Rodrigo até arrumou um bico para trabalhar em um lugar bem próximo do cômodo que ele arrumou para morar. Mas para trabalhar, ele precisa trazer os 3 filhos. Além do serviço não render, o lugar é totalmente inapropriado para as crianças ficarem. Tem aqui os utensílios que são usados para trabalhar em uma obra, isso é perigoso. Tá ali. O colchão que às vezes é até usado para uma das crianças dormirem, para eles brincarem. Do lado de cá, alguns brinquedos jogados no chão. Isso para tentar interter as crianças enquanto ele está trabalhando. O problema é que o tempo todo ele tem que parar para atender os filhos. Uma ajuda muito bem-vinda seria a vaga em uma creche ou uma escola em tempo integral que estivesse funcionando. Talvez desta forma ele conseguiria colocar as crianças para estudarem e trabalhar para garantir o sustento desses filhos. E não pense que para o Rodrigo está sendo fácil pedir essa ajuda. A verdade é que ele custou aceitar a gravar essa entrevista. Teve que passar por cima do orgulho de homem, mas entendeu. Com uma ajuda inicial, ele vai conseguir ir adiante na vida e na criação dos 3 filhos. Eu tão trabalhando, eu acho que Deus sabe que eu não vou precisar das pessoas me ajudar assim. Eu mesmo corro atrás das minhas coisas, né?